mais um vlog pra vocês. E hoje, na verdade, eu nem ia estudar, mas vamos ver aí se vai dar certo. Eu tenho 2 horas e meia, mais ou menos, pra fazer as coisas que eu preciso hoje. Depois eu tenho alguns compromissos. Então eu falei assim, meu, ou eu faço alguma coisa nessas horas ou eu fico sentada, mexendo no celular, sei lá, fazendo o quê. Então vou estudar, né? Muitas vezes eu preciso de muitas horas no dia pra realmente produzir numa quantidade razoável, né? Eu demoro, sendo bem sincera, assim, 1 hora mais ou menos pra formular um bom parágrafo, né? Dissertação, um estudo, uma pesquisa. Então, assim, não é tão simples assim quanto a gente imagina, né? Sentar e escrever. Mas eu tenho algumas coisas pra fazer, algumas metas pra cumprir. E eu falei, por mais que eu não cumpra todas hoje, não fica tantas pra amanhã, não acumula tudo pra amanhã. Mesmo que, até pode ser que sim. Mas pelo menos hoje sei que farei alguma coisa, sabe? Então, assim, sim, preciso de muitas horas pra estudar. Pelo menos da tarde, da noite, assim, do dia, né? Porque eu trabalho de manhã. Mas, cara, não tem jeito. Não tem jeito. E às vezes eu fico muito chateada porque, ah, não deu pra estudar hoje. Mas assim, poxa, eu tinha umas horas, sabe, que poderia estar fazendo. Enfim, então vamos lá, que eu tenho algumas coisinhas pra fazer aqui, no tempo que eu tenho, no tempo que eu posso, de forma saudável, porque eu tô descansada, tô feliz, tá tudo bem. Então, bora lá, pra gente fazer tudo junto, eu vou mostrando pra vocês. E se você é novo no canal, eu expliquei no vlog passado tudo que eu pesquiso, onde eu estudo e etc, etc, porque eu tô vendo que tá chegando muita gente nova aqui no canal. Sejam muito bem-vindos, inclusive. Mas é isso, gente, senão vai ficar muito repetitivo, então vou deixar o link do vídeo anterior aqui na descrição. Cafezinho na mão, a mesinha está assim. Tô esperando o meu planner da Cícero chegar, porque esse aqui não está dando mais. Eu já tô usando dias errados. E a minha baguncinha de sempre das gavetas. Eu vou tirar essa tomada daí de dentro, gente. Mas, enfim, ainda não. Então, ó, tá. Estava lendo Pedagogia em Espaços Escolares. Mas beleza, bora pro vídeo. Meu sogro vai chegar já já. E, enfim, aí quem sabe, já nesse vlog mesmo ou no próximo, eu mostro pra vocês os livros que eu pedi lá do Brasil. Estou ansiosa. Mas é isso, ó. Ah, gente, uma novidade. Eu comprei esse negocinho aqui, ó, pra pôr os textos aqui na mesa. Será que fica melhor? Assim, não sei se fez grandes diferenças. Mas agora é só pra eles não ficarem soltos. Eu não sei se isso tá certo. Isso tava montado lá também, com mais. Eram 3, assim. Mas eu falei assim, ah, uma eu acho que dá, tipo uma gaveta, só que a gaveta tá solta também. Ah, enfim, eu gostei desse setup, assim. O que vocês acham? Eu coloquei aquela caixinha ali, esse negocinho ali, e a madeirinha com a câmera ali. Isso aqui tá errado. Mas, enfim. Bom, bora lá que eu tenho pouco tempo. Que eu tô até com a vista ardendo. Eu preciso pegar colírio. Então, vamos lá. É, foi muito bom parar aqui por 2 motivos. Primeiro, consegui escrever. Não terminei de ler o texto todo. É, na verdade, uma releitura desse texto, porque eu já li esse texto, sei lá, umas 5 vezes. É, consegui escrever 2 parágrafos e 3 notas de rodapé, explicando aqui alguns... Como é que eu posso dizer? Alguns termos bem acadêmicos que eu quero que fiquem bem claros na minha pesquisa. Não posso citá-los de outra forma, mas faça as notinhas de rodapé para simplificar ainda mais a linguagem, porque eu quero que, tipo, todas as pessoas consigam ler essa dissertação, que não seja só mais um trabalho que vai pegar poeira, né? Então, assim, coloquei aqui os termos técnicos e tudo mais, a questão da interpretação, da superinterpretação. E, enfim, fui tentando contextualizar aqui as coisas, mas o Hansen, ele me abriu os olhos. Esse texto aqui que eu tô lendo é do João Rodolfo Hansen,
muito bom sobre categorias epidíticas da ECFRASE. E essas categorias são muito claras para mim, ficou muito legal agora, consegui dar uma boa respirada. E olha só o que eu ia fazer. Eu expliquei aqui, eu tinha feito todo o checklist, né? Vocês já viram nos outros vlogs, assiste lá os outros vlogs para entender esse contexto aqui do que eu tô pesquisando, etc. E aí eu coloquei lá, né? Ah, exemplificar através da Ilíada. Só que eu ia usar o canto 18 da Ilíada, que é um clássico para esses recursos, assim como o pêndulo de Foucault é sempre um exemplo que a gente usa nesses estudos de ECFRASE e tudo mais. E aí eu ia usar isso direto. Só que o Hansen, ele explica aqui como a ECFRASE é aplicada, antes mesmo de mostrar os trechos da Ilíada. Eu achei isso muito legal, vou copiar essa ideia dele, vou copiar esse modelo de estrutura, né? Não vou copiar o que ele escreveu, obviamente, mas vou copiar essa explicação antes do próprio trecho, né? E eu não sei se eu vou usar a Ilíada como um exemplo aqui, eu vou ver se eu encontro outro exemplo. Eu vou citar a Ilíada como o maior exemplo, porque é o maior exemplo, mas eu tava pensando em usar um outro exemplo aqui, porque todo mundo fala do escudo de Aquiles. Se você nunca leu a Ilíada, o escudo de Aquiles é um dos trechos mais célebres. E, enfim, é dos versos 843 ao... Não lembro agora. Mas, enfim, 608, tá vendo? Ah, tive que voltar aqui, olha, tô ruim de Ilíada, gente. Mas, enfim, então eu tô meio assim, pô, será que eu faço tudo igual? Será que eu respeito a tradição? Será que... Enfim, ideias, ideias, ideias. Ou seja, já foi bom sentar aqui pra refletir pelo menos um pouquinho e fazer essa leiturinha, que já me abriu os olhos. E eu já coloquei mais uma coisa aqui pra fazer na escrita, porque não bastava só exemplificar. Então, seria legal repassar, né, esses termos todos pro leitor, não só de primeira viagem, mas pro leitor, assim, que também tá nessa pesquisa, né? E aí eu coloquei aqui assim, ó, expliquei brevemente verossimilhança, o transporte aqui da falsa fictio, como é que funciona, etc. Então, gente, estamos agora numa parte que eu vou explicar a questão do narrador na ECFRASE, né? A importância do narrador. Por quê? Porque no Esta Noite Sonhei com Brueghel da Botelho, que é o meu livrinho aqui, não vou pegar ele porque vocês já viram 500 vezes, ela usa muito do narrador para a exposição da ECFRASE. Então, eu acho que já levando tudo isso para a questão da narração, vai ser melhor na hora que eu chegar na cereja do bolo. Eu acho que sim. Mas é isso, gente. Então, vou continuar aqui e eu já tenho que sair. Mas já deu certo, olha só. Valeu a pena. A ECFRASE, né, que seria o meu recurso narrativo, ela vai aproximar eu, leitor, desse celular. Então, como se a ECFRASE fosse aqui o meu braço, né? Que sim, me aproxima. Sim. Tudo bem. Mas vê se está escrito de uma maneira burra. Pontua que a ECFRASE aproxima tudo o que estiver distante do leitor e coloca o objeto diante de seus olhos, como se a palavra pudesse ser o caminho para a visão. Saúde, sim, põe a mão na boca. A relação de transportar uma imagem aos olhos do leitor se faz por um discurso narrativo que articula a verossimilhança e a falsa fictio. Aí eu expliquei aqui o que é verossimilhança e aqui o que é a falsa fictio, porque sim, um leitor de primeira viagem não vai saber. Ou seja, é aí que frasear um recurso narrativo que alimenta a memória partilhada do leitor. O narrador. Bom, gente, então consegui. Escrever aqui duas ideias das quais eu tinha pra hoje, né? Eu tinha três tópicos pra escrever e eu consegui escrever duas, então, olha só, em 2 horas e meia. Fiz meio correndo. Gente, depois de uma sessão de escrita, eu fico o ser humano mais idiota do universo. Fiz meio correndo. Meu Deus, eu não sei mais falar. Enfim, vocês entenderam, né? Então, e aí eu sempre pego alguém, o senhorzinho aqui, né? Ou meu pai, ou mando mensagem pra alguma amiga minha, algum áudio, explicando. Se eu falasse isso e isso, você entender, e aí eu sempre vejo se tá bom, se tá bem explicado, se tá claro ou não. É lógico que eles já sabem, né? O que eu pesquiso exatamente, o que eu faço. Mas eu tento escrever sempre de uma forma que... Peraí. Pronto. Então, galera, eu tento escrever sempre de uma maneira que seja clara, que seja eficaz,
que as pessoas entendam, sabe? Porque eu tenho muita agonia de pegar textos acadêmicos e eu sei que, ai, Bruna, mas você tem que ser acadêmica, etc. É claro, mas eu não consigo ser o tipo de pessoa que só quer escrever difícil para ficar bonito, sabe? Eu quero que faça sentido, eu quero que seja produtivo. Eu não sou uma pessoa que consegue fazer coisas só pela beleza, só pelos resultados. Então, assim, pode até ser que, sei lá, na minha banca algum professor fale assim: nossa, mas essa menina tem uma linguagem muito didática, muito pedagógica. E se eles falarem isso, eu vou falar obrigada. Porque, como pedagoga, aquelas que já quer sair falando do diploma, né? Mas, como pedagoga, eu acho extremamente necessário uma linguagem que aproxime, sabe? Então, eu quero que pessoas de outras áreas possam ler meu trabalho, que usem meu trabalho e que seja produtivo, sabe? Então, assim, por mais que eu seja da letras também, e a gente tenha. A galera da letra, gente, chega um momento da graduação que você precisa começar a escrever mais academicamente e tudo mais. Só que ainda assim, eu acho que tem uma diferença entre ser acadêmico e tentar ser difícil, sabe? Eu acho que existe uma linha bem tênue de diferença entre as duas coisas, um espaço bem grande. Então, eu tento fazer com que as coisas elas realmente façam sentido. É só isso. Então, às vezes, sim, o meu jeito de explicar pode ser muito simples para vocês que leem ou que vão ter interesse em ler meu trabalho, ou pode ser que através disso vocês consigam falar: poxa, seria legal uma pesquisa assim, seria legal isso, seria legal aquilo, e aproxime vocês de alguma maneira. Então, por mais que eu não sou uma pessoa que me preocupo muito com a nota final, com ui, mérito e honra, não, é lógico que são coisas que eu sei que vêm, né, com o seu esforço, mas assim, se for para perder alguma nota por ser clara e por ser de boas, prefiro ser de boas e prefiro ser clara. Tô com minha consciência limpa de que o meu melhor eu dei, sabe? Então, assim, é que às vezes eu vejo muitas críticas da galera que, enfim, lê os meus trabalhos, os meus artigos. Ai, porque é muito simples, ai, porque é muito. Mas, gente, quem falou que eu quero as coisas super complexas, sabe? Eu gosto da tranquilidade de pegar um trabalho e ler tomando um café. Da tranquilidade de pegar um trabalho, um texto e conversar com as minhas amigas sobre aquilo, sabe? A gente tem que quebrar essas barreiras da pesquisa acadêmica, senão fica tudo muito chato, fica tudo muito difícil, é tudo muito empecilho, sabe? Então, enfim, gente, é a minha maneira de escrever. Eu acho que a gente precisava normalizar ser de boas no mundo acadêmico, porque nem todo mundo quer as mesmas coisas. Então, e tá tudo bem, né? Se todo mundo fosse igual, acho que seria muito chato. Mas enfim, gente, é isso. Preciso arrumar aqui a mesa, sair. E acho que esse vlog vai ser o vlog mais curto da história do canal. Mas é isso. Estudei em 2 horas e meia. Em 2 horas e meias. Em 2 horas e meia? Em 2 horas e meia. Gente, impressionante. É impressionante. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo e que motive vocês aí de alguma maneira. Se você tem 30 minutos para estudar, estuda nesses 30 minutos, mas não abra mão do seu sono, da sua vida, de ficar com as pessoas que você ama. Mas um dia ou outro, às vezes não dá para ficar 8 horas estudando. E na maioria dos dias, para mim, não dá. Por exemplo, eu consigo render bem umas 5 horas por dia, numa tacada só. E eu prefiro estudar numa tacada só. Então, assim, é muito pessoal, é muito relativo. E o que importa é a gente ser feliz no processo e não só nos resultados finais. E é isso, gente. Agora eu vou arrumar aqui. Eu tenho que responder ainda alguns e-mails das alunas do meu curso, Teorias e Práticas Pedagógicas. Eu vou deixar os meus cursos, as minhas oficinas, etc., tudo aqui na descrição para vocês. Espero que vocês tenham gostado de ver um pouquinho assim mais corrido e que sirva aí pra gente normalizar algumas coisas. Então, é isso. Obrigada pela atenção de vocês. Até a próxima. Ah, eu esqueci de falar que agora os vídeos aqui no canal são de segunda, quarta e sexta, beleza? Então nós temos um encontro aqui segunda, quarta e sexta. Então é isso. Agora sim, até a próxima. Estou orgulhoso de você. Tá orgulhoso de mim? Fofinho. Ai, você fez a barba? Não, não fiz. Ela só cortei. Ai, que bobão. Que para fazer eu não sou Deus ainda.